Teve a grande chance para o Grêmio ampliar a vantagem no Olímpico. Já bateu o escanteio, o Grêmio é Red! Gol! Ali colocado para cobrança de escanteio, Edilson! Gol! O vídeo deixando Wagner Love cara a cara, isso aí foi com 4, 5 minutos do segundo tempo. Wagner Love perdeu e um minuto depois...